Buenas tardes para todos. Bienvenidos nuevamente al curso de Sistemática y Biogeografía de Peces Dulceacuícolas Suramericanos. En la tarde de hoy, 8 de julio, vamos a asistir a la clase sobre el orden Gymnotiformes con el profesor Luis Peixoto. Profesor, bienvenido. Se está haciendo la grabación de esta clase con la autorización del profesor y los participantes. Profesor, bienvenido a esta clase. Muchísimas gracias por sacarnos un espacio en su agenda y compartirnos todos sus conocimientos. Legal. Boa tarde a todo mundo. Muito obrigado mais uma vez pelo convite para apresentar essa aula sobre gimnotiformes. E eu vou começar a compartilhar minha tela agora. Bom, imagino que todos estejam vendo minha apresentação, certo? Sim, professor. Estamos vendo a vida. Legal. Bom, boa tarde, meus amigos. Vamos falar hoje sobre os gimnotiformes. É claro que 4 horas é um tempo bastante extenso para falar sobre esse grupo e a minha ideia é não tornar a aula muito cansativa. Então, provavelmente, utilizaremos bem menos do que essas 4 horas. A gente vai, nessa aula sobre os gimnotiformes, a gente vai percorrer alguns aspectos sobre a diversidade do grupo, mostrando algumas características interessantes sobre a eletrogênese e algumas características mais gerais sobre esses peixes e também, obviamente, tentar fornecer informações para vocês sobre como identificar os principais grupos ou, pelo menos, os gêneros dentro dessa ordem. Então, e por fim, eu vou mostrar para vocês algumas considerações sobre as hipóteses de relacionamento filogenético, que a partir dos estudos que estão sendo implementados na ordem. E algumas inferências evolutivas também que nós podemos obter após a interpretação das características como a eletrogênese e a presença da nadadeira caudal ou não dentro dos gimnotiformes. E eu gostaria de lembrar que ao longo da aula, quando formos percorrer especificamente com relação à diversidade e eu mostrar para vocês as características diagnósticas dos gêneros de gimnotiformes, alguns nomes estarão em amarelo e isso indica que são gêneros raros em coleções, né? E outros gêneros estarão em vermelho, isso significa que nós só temos os espécimes tipos depositados em coleções. Então, é só uma informação para, caso alguém tenha interesse em saber como é o depósito desse material dos gimnotiformes em coleções científicas. E para simplificar também, sempre no canto superior direito, na maioria das vezes, eu coloco também a distribuição dos táxons que eu vou estar mostrando para vocês. Certo? Bom, os gimnotiformes, eles são conhecidos como sarapóis, enguias elétricas, peixes elétricos neotropicais ou knife fishes. E eles são a diversidade, a classificação atual do grupo, corresponde a 5 famílias, as famílias Gymnotide, Ranfictide, Popomide, Sternopigide e Apteranotide. E, mas no início da classificação já foram propostas até 6 famílias, com a família Electrophoridae, que seria composta somente pelo poraqué ou temblor. Então, e as demais famílias com uma composição taxonômica tradicional, como a gente vai ver ao longo da aula. Mas atualmente, reconhece-se 5 famílias nessa ordem. E esse grupo, ele
As principais características que ajudam a identificar um geminotiforme é exatamente esse corpo cilíndrico ou achatado, com uma nadadeira anal extremamente alongada, localizada na margem, onde praticamente toda a margem ventral do corpo, e é uma nadadeira anal que possui comumente margem de 100 raios na nadadeira. Outras características incluem, como eu vou falar posteriormente, a ausência de algumas nadadeiras, sendo que a nadadeira caudal é presente somente a pteranotide e recentemente descoberta no temblor. E essa característica única morfológica dos gimnotiformes, ela é intimamente associada com a eletrogênese desses bichos, né? Então, esses peixes são capazes de produzir bioeletricidade. E, basicamente, a bioeletricidade que eles produzem são classificadas em dois tipos. Nós temos as descargas elétricas do tipo onda, que é presente em apteranotide e esternopigide, e as descargas elétricas do tipo pulso, que é presente em ranfiquitide, popomide e também em geminotide. Esse tipo de descarga, elas podem ser reconhecidas através do silêncio elétrico. Então, as descargas elétricas do tipo onda não possuem nenhum tipo de silêncio elétrico. São correntes contínuas. Enquanto que as do tipo pulso, como presente em geminotide, nós temos um silêncio elétrico entre cada pulsagem ao longo do processo de produção de eletricidade. E isso faz com que a gente consiga reconhecer mesmo em campo pelo menos a família que nós estamos, ou proximamente as famílias que nós estamos tentando coletar. Eu vou falar um pouco para vocês lá para frente sobre alguns equipamentos que nós usamos para coletar os geminotiformes, mas um deles é um equipamento que nós popularmente chamamos de geminofinder, que é um equipamento que traduz as ondas elétricas em sons. Então, ao longo da coleta, nós conseguimos ver qual é a família a partir da captação das ondas elétricas que esses bichos possuem. Então, para vocês terem uma ideia, veja, a onda elétrica não produz som, tá? O som que eu vou mostrar para vocês é uma tradução que o equipamento faz da corrente elétrica. Então, a do tipo onda, como presente em esternopigide, em apteranotide, vocês percebam que é um som contínuo. Eu vou pedir para quem... acho que todo mundo está com um som ligado, né? Espera. Então, eu vou dar o play aqui. Esse tipo de som que eu acabei de mostrar para vocês é exatamente a tradução do geminofinder das correntes elétricas do tipo onda, que é presente em esternopigide e em apteranotide. Então, percebam que é um som contínuo, sem nenhum tipo de silêncio elétrico. O outro tipo de descarga elétrica, que é do tipo pulso, é descontínuo, ou seja, apresenta um silêncio elétrico ao longo da produção dessas descargas. Por exemplo, então, se vocês prestarem atenção nesse tipo de som que eu mostrei agora, vocês podem perceber que são batidas rítmicas, ou seja, entre cada batida existe um silêncio elétrico, ao passo que nos esternopigide esse silêncio não existe. Todo mundo conseguiu ouvir isso? Só para ter certeza, tudo certo? Se vocês puderem botar no chat aí algumas pessoas. Tatiana? Sim, eu sim lo escutei. Beleza, vou continuar então. Legal. Então, esses são os tipos de... basicamente, esses dois tipos de onda que são produzidos por esses organismos. E o interessante também é que, na maioria das vezes, esses tipos de descarga são espécies específicas.
Então, existem muitos estudos de bioeletricidade que caracterizam o tipo de descarga elétrica e tornando capaz a identificação das espécies através dessas descargas. Seria uma situação análoga ao canto dos pássaros, né? Então, é possível identificar pássaros através dos cantos e é possível também identificar boa parte das espécies de gimnotiformes através das frequências das descargas elétricas. Esses bichos usam esse campo eletromagnético, né, que eles produzem basicamente para perceber o meio, né, para se comunicar, para detectar parceiros potencialmente reprodutivos e também para localização de presas, né? Então, é basicamente o principal órgão sensorial desses bichos. E a morfologia única desses peixes, ela está intimamente relacionada à eletrogênese, né? Porque, como eu disse na minha primeira aula sobre a introdução dos peixes sul-americanos, eles se movem através da movimentação dos raios da nadadeira anal, né? E isso permite com que, durante o nado, esses peixes fiquem estáveis. Então, a maioria deles, durante o processo de natação, fica basicamente reto. Os bichos ficam retilíneos, movendo só a nadadeira anal. E isso cria uma certa uniformidade do campo eletromagnético, aumentando em muito a capacidade das funcionalidades dessa característica, né? Então, esse padrão morfológico único é intimamente relacionado à eletrogênese, porque potencializa a capacidade de percepção do meio, a capacidade de encontrar parceiros reprodutivos e de comunicação. Essa bioeletricidade, ela é gerada e também detectada através de órgãos específicos que tem no corpo desses bichos, como algumas espécies possuem órgãos acessórios na cabeça, ou então localizadas na região próxima da nadadeira peitoral e até mesmo na margem ventral da cabeça. Boa parte das espécies também apresentam esses eletrócitos, né, que são células modificadas para a captação de bioeletricidade na região posterior do corpo. Então, é possível ver esse tipo de estrutura. Se você pegar uns gimnotiformes e colocar contra a luz, certamente você vai conseguir ver esses eletrócitos na região posterior do corpo desses espécimes. E é claro que existe também uma variedade de órgãos elétricos. Então, em poraquês ou no temblor, basicamente boa parte da musculatura axial do corpo, ela é modificada nesses órgãos elétricos. Aqui, nessa imagem superior, é um poraqué que eu preparei para estudar a musculatura dos bichos e desenvolvi um protocolo especial para ver a musculatura, a gross morphology dos órgãos elétricos. Então, tudo isso que vocês estão vendo em azul é basicamente o órgão elétrico dos poraqués ou dos temblores, né? E em amarelo é o restante da musculatura não modificada, mas toda essa parte que vocês estão vendo em azul é órgão elétrico modificado a partir dos tecidos miológicos. Aqui também, isso aqui é um gimnótus, e também todos esses conjuntos de estruturas localizados na margem ventral da cabeça na margem ventral do corpo são órgãos elétricos, e também algumas espécies de bracopomos apresentam, de hipopomide, na verdade, apresentam esses órgãos acessórios que ajudam na captação ou produção da bioeletricidade. E o interessante desses bichos é que, segundo alguns autores, como o Wu, já se sabia da existência dessa capacidade de produção de eletricidade. E essas informações chegaram basicamente ao continente europeu através de muitos naturalistas, em que observaram que vários índios sul-americanos utilizavam o temblor para tratamento de gota. Então, há relatos de que várias comunidades indígenas usavam os poraqués ou os temblores para tratar doenças similares aos sintomas que nós conhecemos hoje como gota. Então, basicamente, colocava algum membro da família em pequenas poças ou igarapés, onde tinha esses temblor,
e, através do choque, teoricamente, tratavam-se dos sintomas da gota. E exatamente essa informação chegando no continente europeu, em que Washington começou a estudar a eletrofisiologia, né? Então, abriu um novo campo para os estudos a partir desses relatos de naturalistas. E, obviamente, até então não se existia o conceito de eletricidade ou bioeletricidade. Então, essa capacidade de gerar descargas elétricas, até então conhecidas apenas para o temblor, ela era tida como um remédio para tratamento de gota ou como um veneno, né, já que também machucava. Então, até então não se existia o conceito, né, desse campo de estudos de eletricidade. E o interessante é que, exatamente por conta dessa característica de produção de descargas elétricas muito altas do temblor, Hunter começou a investigar a anatomia, né? Então, era interessante saber de onde vinha essa capacidade de gerar de gerar essa eletricidade, né? Então, em 1775, Hunter fez um trabalho anatômico muito extenso sobre a anatomia do temblor, descrevendo principalmente os órgãos elétricos. E o interessante é que Alessandro Volta, com base nesses estudos anatômicos de Hunter, desenvolveu o que ele chamou até então de órgão elétrico artificial, que foi basicamente o que hoje nós conhecemos como baterias. Então, com base nos estudos anatômicos de Hunter em 75, Volta desenvolveu e arquitetou o que hoje nós chamamos de bateria, que são equipamentos que estão em vários carros, enfim, vários equipamentos que nós usamos atualmente. E o interessante é que boa parte desse conhecimento de bioeletricidade gerada ficou restrita aos peixes em que nós seríamos capazes de sentir a eletricidade, né? Então, como o poraqué, como raia-torpedo, como o malapterurus, que é um bagre africano. Então, boa parte da bioeletricidade gerada por vários organismos que produzem eletricidade, especificamente em peixes, né, ela era desconhecida até 1951, quando uma série de autores, principalmente na década de 1960, 1970, começaram a investigar outros organismos, especificamente os peixes, no caso, que também produziam descargas elétricas, como alguns osteoglossiformes, especificamente também diminutiformes de pequeno porte e outros grupos de peixes. Bom, então, os diminutiformes, além dessas características, eles também são muito interessantes por outros aspectos biológicos do grupo, né? E essa diversidade, como eu falei anteriormente, ela é reconhecida atualmente em 5 famílias, cerca de 36 gêneros, sendo apenas um fóssil, como a gente vai ver mais para frente, e a diversidade é estimada atualmente em torno de 255, 260 espécies formalmente reconhecidas. E é impressionante ver como o acréscimo dos estudos taxonômicos tem ajudado no reconhecimento dessa biodiversidade. E isso também se deve a boa parte aos novos métodos de reconhecimento de biodiversidade, como, por exemplo, estudos de análise molecular e também os próprios estudos de eletrofisiologia. Também novas coletas e novos conceitos de definições do reconhecimento de espécies. E também boa parte desse acréscimo de biodiversidade tem sido proporcionado pela constante renovação de especialistas em diminutiformes. Então, até 1955, nós tínhamos aí pouco mais de 50 espécies formalmente reconhecidas, e desde então houve uma explosão do reconhecimento dessa biodiversidade para mais de 250 espécies, podendo chegar aí com estimativas que existam ainda pouco mais de 100 ou 150 espécies para serem descobertas. Então, quem tiver interesse, vamos trabalhar com os diminutiformes. Esse grupo, toda essa diversidade ocorre estritamente no continente sul-americano, com algumas espécies descritas para o sul do México, né, e ocorrem em diversos ambientes. Ocorrem em ambientes de grandes rios, corredeiras, igarapés, pequenos córregos e também algumas espécies que são adaptadas para
para viver em ambientes cavernícolas, né, como a Igmania vicentipedia, que muitos indivíduos de uma população, não todos, possuem inclusive a redução dos olhos. E boa parte dessa diversidade ela é encontrada especificamente no Rio Amazonas e no Orinoco, onde na região amazônica mais de 70% do total de espécies dos miotiformes ocorrem nessa região. Então, boa parte do... basicamente quase todos os gêneros de gimnotiformes ocorrem na região amazônica. Bom, e o método de captura desses peixes não é muito diferente de outros peixes de água doce. Então, normalmente nós utilizamos peneiras, arrastos em cachoeiras e também uma coisa que ajuda muito a capturar os gimnotiformes é a utilização desse aparelho, que é o Gimnofinder. Basicamente, ele é um aparelho de rádio em que nós conectamos um eletrodo na ponta e normalmente uma pessoa vai procurando ver se detecta algum sinal elétrico, enquanto que outra pessoa vai coletando e fazendo raspagem no fundo de areia ou de folhiço para ver se consegue coletar alguns espécimes. Normalmente funciona muito bem e é um método bastante eficaz, principalmente para detectar a presença de temblor nos ambientes que nós coletamos. E o temblor normalmente ou se coleta com rede de arrasto também ou com arpão, né, que é normalmente um método um pouco mais seguro para coletarmos. E um método de coleta bastante eficaz também, principalmente para coletar os apteranotídeos, que tem uma grande diversidade em fundo de grandes rios, é a utilização de rede de arrasto, né, em que nós fazemos o arrasto em toda, basicamente em uma profundidade mediana ou na caia dos rios para tentar pegar o maior número de indivíduos possíveis. Então esse é um método também bastante eficaz para pegar e coletar principalmente a pteranotídeo. Bom, esses bichos eles possuem também diversos estilos de vida, então eles possuem hábitos bastante interessantes, boa parte das espécies, né? Então nós temos algumas espécies de gimnorrhamphics, que utilizando esse focinho extremamente alongado, começa a tentar capturar e se alimentar de microinvertebrados em fundos arenosos. Uma outra coisa interessante é que os temblor, apesar de serem bastante, darem algum tipo de receio ou medo, né, eles inclusive podem ser facilmente domesticados em aquários. Então aqui é um exemplo de uma pessoa que criou um puraqué desde filhote e ele já está bastante dócil, então é possível também domesticar bem um puraqué, apesar da capacidade de geração de bioelectricidade. E algumas outras espécies, como esteatógenos, fazem mimetismo também com alguns tipos de plantas, algumas espécies de planta, em que eles ficam completamente parados e mimetizando essas plantas. Então é bastante interessante ter uma noção de toda a diversidade desses organismos. Um dos comportamentos mais interessantes também é de Platyrus ternarcus, que é um gênero que a gente vai ver um pouco mais para frente, em que ele é comumente encontrado de cabeça para baixo, fixado em alguns galhos de algumas plantas subaquáticas, também mimetizando um tronco, uma folha podre ou uma folha em estado de degeneração. Então esse é um bichinho bastante interessante também de coletar, basicamente ver onde tem folhiço, e provavelmente ele está lá de cabeça para baixo, segurando algum raminho de planta. Então, dentro dos gimnotiformes, falando um pouco de considerações mais gerais, né, nós temos espécies generalistas, em que elas se alimentam basicamente de tudo, de microinvertebrados, material vegetal, de pequenos vertebrados. Temos algumas espécies que apresentam modificações estruturais em toda a morfologia do crânio, em que
resultam numa adaptação extrema para alimentação de itens bastante específicos, como pequenos invertebrados, né? Como as espécies de esternacorrincos, que apresentam esse focinho tubular e com uma boca bem pequena, que é um dos poucos vertebrados, se não o único, que apresenta um estilo de alimentação em que é caracterizado por pinça e suga. Então, esses bichos, eles basicamente pinçam a presa e depois fazem um processo de sucção para a cavidade oral. Temos algumas espécies, como as espécies de Sternaquella, que anteriormente eram conhecidas como magos ternarcos, em que elas são especializadas no consumo de outros filamentos caudais de outros diminutiformes. Então, esses bichos, eles apresentam essa boca voltada dorsalmente, provavelmente como modificações estruturais para o consumo dos filamentos caudais de outros diminutiformes. Então, se pegar, por exemplo, Sternaquella raptor ou Sternaquella dulce, abrir o estômago desses bichos é quase certamente a chance muito grande de encontrar somente filamentos caudais. E também temos algumas espécies que se alimentam através de filtração, como os rabdolicopes, em que eles apresentam modificações nos arcos branquiais, que são utilizados basicamente como uma cesta para a obtenção de plâncton, né? O fitoplâncton através do processo de filtragem. E sobre dimorfismo sexual, esses bichos, alguns dimorfismos sexual de diminutiformes são caracterizados pela diferença de tamanho, né? Então, às vezes, o macho pode possuir o dobro do tamanho da fêmea, ou o contrário, a fêmea possui um tamanho maior quando comparado aos machos e mesmo estágio de desenvolvimento. Mas um dimorfismo sexual comum encontrado em várias espécies da ordem é a diferença do filamento caudal. Então, por exemplo, nessa imagem é possível ver uma diferença nítida entre o filamento caudal de um macho e de uma fêmea. Isso provavelmente está relacionado com a amplitude da capacidade de detecção de bioeletricidade, né, de campos eletromagnéticos. Então, um filamento caudal desse tamanho aumenta bastante a superfície corpórea desses espécimes, o que potencializa a chance de encontrar parceiros potencialmente reprodutivos. Não. E existem algumas modificações também muito interessantes, como o Brachypopomus draco, que recebeu esse nome graças a essa expansão que ocorre no filamento caudal dos machos e que também é um dimorfismo sexual, e daí o seu nome, né? Draco, porque lembra a cauda de um dragão. Outros tipos de dimorfismo sexual ocorrem também em algumas espécies, por exemplo, de arcolemos ou de apteranotite, mas sendo mais comumente encontrada em apteranotite, que é o alongamento do focinho. Então, os machos, por exemplo, de arcolemos, que é um membro de esternopigídeo, apresentam um focinho muito mais alongado do que as fêmeas. E um exemplo clássico e muito legal de sempre mostrar são algumas espécies de Compsaraia, que apresentam esses focinhos também extremamente hipertrofiados, né, e que são utilizados para o confronto entre machos na disputa de território, na disputa de fêmeas. Então, os machos, na época da reprodução, desenvolvem esse focinho extremamente alongado, que são utilizados como armas mesmo, né? Então, esse também é um outro tipo de dimorfismo sexual que ocorre em diminutiformes. Um outro tipo também de dimorfismo sexual que ocorre, se eu não me engano, somente em apteranotite, é a hipertrofia dos dentes, né? Então, em várias espécies, os machos apresentam esses dentes bastante desenvolvidos, né? Chegando a formar uma coroa de dentes mesmo, que também são utilizados como armas, né, para defesa de território ou pela disputa de fêmeas, sendo bastante bem desenvolvido mesmo, completamente diferente das fêmeas. E um outro caso clássico também são algumas espécies de esternacorrincos, que apresentam esses dentes bastante hipertrofiados, também são utilizados na defesa do território. E é interessante que na época de reprodução desses bichos é muito comum coletar
esses espécimes bastante machucados. Então, eu acho que eles gastam boa parte do tempo brigando no fundo dos rios, porque é impressionante ver como esses bichos são, ficam bastante machucados, né? Coletamos esses espécimes e é possível ver várias feridas nos flancos desses peixes. Sobre reprodução, existem alguns trabalhos de reprodução dos gimnotiformes, mas ainda dá um tipo de informação bastante escassa, mas teoricamente a diminuição da condutividade dos ambientes fluviais neotropicais e o aumento do nível da água, ou simplesmente a diminuição da condutividade dá início ou estimula esses bichos a começar o processo, os processos reprodutivos. Normalmente as desovas são parceladas, né, com intervalo de 2 a 5 dias e podendo depositar de 1 até 1.000 ovos em superfícies pedregosas ou então em folhiços ou pequenas tocas. E algumas espécies também, interessantemente, apresentam cuidado parental, como o próprio temblor, que apresenta o cuidado parental. Então, esses bichos constroem ninhos e ficam protegendo a prole durante boa parte do desenvolvimento dos filhotes. Uma coisa muito interessante em gimnotiformes é sua capacidade regenerativa. Esses bichos, se danificados, se sofrerem algum tipo de dano, conseguem regenerar quase que completamente a estrutura como próximo da condição natural, né? Então, é possível verificar que ocorre um processo de regeneração após um dano e que resulta basicamente na volta da condição normal. Em alguns isso é muito interessante porque alguns espécimes que nós analisamos em coleções, às vezes é imperceptível, a regeneração é tão perfeita que é imperceptível verificar se o bicho está regenerado ou não, né? Então, é sempre bom para quem for trabalhar com taxonomia ou tentar identificar os gimnotiformes, se for, por exemplo, medir o filamento caudal ou contar o número de raios, é sempre bom ter certeza de que aqueles espécimes não estão regenerados. Já aconteceu de eu estar descrevendo uma espécie nova de gimnotiformes, medir uma série de espécimes, contar uma série de espécimes, e na hora que eu fui tirar a radiografia para conferir o número de vértebras, por exemplo, eu vi que aqueles bichos estavam regenerados. Então, é sempre importante ter essa noção de que você pode estar sempre analisando um espécime potencialmente regenerado, né? Outros espécimes não. Às vezes você olha e consegue perceber que o bicho está regenerado. Mas é bom ter esse cuidado quando for identificar ou descrever alguma espécie nova de gimnotiforme. Se possível, é sempre radiografar ou diafanizar. Mas com o tempo todo mundo consegue treinar o olho para identificar um bicho potencialmente regenerado. E o interessante é que essa regeneração, ela aparentemente também está correlacionada à bioeletricidade, né? Então esses bichos são usinas de eletricidade e a regeneração também é um fator importante para eles, porque, veja, boa parte a eletricidade, de uma maneira geral, nos gimnotiformes é produzida através de células musculares modificadas em órgãos elétricos, exceto em apteranotídeo, que é neural, como a gente vai ver um pouco mais para frente. Mas então, se ocorre algum tipo de dano nesses espécimes, a capacidade de produção de eletricidade também é influenciada, né? Então, tem uma diminuição. Então, por exemplo, em A, onde está vermelho é a descarga elétrica dessa espécie em Brachypopomus, sendo que em B, desculpa, em preto, você vê um espécime com produção de bioeletricidade numa condição normal. Então, é possível ver que existe uma diferença, né? Uma condição distinta do que seria da condição natural. Ao passo que, ao longo do desenvolvimento, quando o bicho vai regenerando, essas descargas elétricas vão se modulando. Então, aparentemente, a capacidade regenerativa desses bichos também está relacionada ao processo de descargas elétricas, tendo visto que sempre a condição natural deles sempre está relacionada à produção de bioeletricidade também. Então, era basicamente isso que eu estava falando sobre a bioeletricidade, né? Então, esses bichos, teoricamente, regeneram boa parte das estruturas para tentar modular a condição
natural de todas as descargas elétricas que eles produzem. Gente, amigos, até aqui tudo certo. Alguém quer falar alguma coisa? Até agora tem quase 35 minutos de aula. Alguém quer fazer alguma pergunta? Não? Beleza. Então, vou seguir. E com relação aos relacionamentos evolutivos da ordem, existem uma série de hipóteses, né? Então, alguns estudos indicam os diminutiformes como irmão. Uma pergunta aqui do outro, sim, a pteranotide tem cuidado parental. Bom, até onde eu recordo, eu desconheço o cuidado parental em pteranotide. Eu não lembro de ter lido nada sobre. Eu acho que não, mas sempre existe a possibilidade, né? Mas até onde eu lembro, não existe. Eu sei que registrado na literatura científica tem esternopigos, gimnotos, e uns poraquéis, obviamente, né? Ah, o cuidado parental em esternopigidia, basicamente, algumas espécies de esternopigos protegem e ajudam no processo de oxigenação das larvas, né? Então, os bichos ficam, basicamente, tendo cuidado de fazer a movimentação de água próximo da prole para sempre estar renovando o oxigênio e deixar o ambiente mais limpo possível para o desenvolvimento das larvas, né? E proteção também. Normalmente esses bichos protegem bastante as larvas. Macho e fêmea. Então, num paper que eu li sobre isso, era basicamente função do macho, mas tinha algumas espécies intercalam, né? Então, às vezes é mais o macho, às vezes pode ser mais a fêmea, mas sempre envolve os dois sexos em diferentes níveis. Mas é importante mencionar também que a diversidade de comportamento desses bichos é tão grande que eu acho que ainda vai ter muita coisa para ser descoberta aí com relação à reprodução desses bichos, né? É muito difícil reproduzir os diminutiformes. Já conseguiram e conseguem, principalmente o pessoal que trabalha com aquariofilia, consegue reproduzir os diminutiformes, mas é uma missão um pouco complicada. Tanto que existem alguns estudos de desenvolvimento, mas são escassos quando comparado a outros grupos de peixes, como, por exemplo, os caraciformes. Outra pergunta. Os alevinos. Sim, os alevinos geram bioeletricidade. Desde que esses bichos nascem e logo depois já conseguem gerar algum tipo de bioeletricidade. Inclusive os poraquéis, espécimes bem pequenos, se você tocar neles, você já consegue sentir algum tipo de corrente elétrica, né? As mucosas atuam como isolante. Eu não lembro, não me recordo de ler algum trabalho sobre isolante com relação à bioeletricidade, né? Eu acho que a mucosa desses peixes funciona como a mucosa da maioria dos peixes, principalmente porque a voltagem que eles produzem, na maioria das vezes, é muito baixa, né? Exceto o temblor, que pode chegar aí a quase 900 volts. Mas o interessante é que quando eu analiso a anatomia de um temblor, a pele dele é bastante espessa e eles apresentam um tecido conjuntivo entre a pele e os músculos bastante espesso. Então, talvez isso ajude a atuar como algum tipo de isolante, mas é só uma ideia minha, só uma hipótese. Não vi nada parecido. Inclusive, quando eu analisei um Malapterurus, que é um bagre africano, que também produz até 400 volts, ele apresenta esse mesmo tipo de padrão morfológico, com uma pele bastante espessa e um tecido conjuntivo entre o músculo e a pele bastante hipertrofiada também. Provavelmente isso ajude a algum tipo de isolamento elétrico. Poderia suceder que um peso da ordem de menor está produz o pulso elétrico de tecidos e radicílio para outros.
Então, talvez, mas exceto a maioria dos gimnotiformes não caçam outros peixes, exceto os gimnotos, puraquê, o temblor e esternopigos, mas a maioria desses bichos não se alimentam de outros peixes, né? Não completamente. Então, só pergunta se um espécime que está danificado. É de pulsos? Ah, bom, não sei, tudo é possível. Mas acho pouco provável. Alguma outra pergunta? Bom, vou seguindo então. Deixa eu ver o meu tempo. Bom, então, existe alguma outra pergunta? Podem gerar eletricidade para indicar início de reprodução? Sim, normalmente eles utilizam a bioeletricidade também para o reconhecimento de machos e fêmeas, né? Então, a bioeletricidade que eles utilizam é também utilizada majoritariamente para reprodução. Agora, eu não sei, isso é uma dúvida que eu gostaria de ter, como o pessoal de aquarismo faz para reproduzir esses bichos, porque é realmente muito difícil. Mas eu imagino que eles usem algumas substâncias para mexer ou alterar a condutividade da água, né? E aí esses bichos veem isso como um sinal de, como um gatilho para iniciar o processo reprodutivo. Pode ser isso. E sem dúvida, se eu entendi sua pergunta, esses bichos usam a eletricidade sim para reprodução, né? Assim como uma fêmea de um passarinho reconhece o macho da mesma espécie, esses bichos se reconhecem machos e fêmeas através dos padrões dos pulsos eletromagnéticos que eles produzem. Certo? Se não tiver nenhuma. Beleza, então vou seguir. E nada. Bom, então existem algumas hipóteses, né, de quem seria o grupo de peixes mais relacionados aos gimnotiformes. Então, para lembrá-los, os gimnotiformes são membros de Osteriophysi, que é aquele grupo de peixes que apresenta as vértebras anteriores modificadas em um aparato weberiano, né, esse grupo foi foco de vários estudos filogenéticos. Então, alguns trabalhos indicam os gimnotiformes como grupo irmão dos crassiformes, que são aquela ordem que inclui as piabas, piranhas, pacus e uma série de outros peixes. Outros estudos, desculpa, outros estudos indicam os gimnotiformes como grupo irmão de caraciformes, independentemente se caraciformes for monofilético ou não, ou pelo menos uma parte de caraciformes, e ciliformes, que são os bagres. Alguns outros estudos indicam nenhuma resolução dos relacionamentos entre um clado que é denominado como caracifise, que é composto por ciliformes, caraciformes e gimnotiformes, então não se saberia qual é o grupo de peixes mais relacionados aos gimnotiformes. Mais uma hipótese que é comumente recuperada, principalmente em dados morfológicos, é que os gimnotiformes seriam grupo irmão dos bagres ou dos catfishes. Então, essa é uma hipótese em que comumente os estudos baseados em morfologias, morfologia em anatomia, recupera esse tipo de relacionamento. Um trabalho recentemente publicado em 2016 recuperou, curiosamente, gimnotiformes como grupo irmão de caraciformes, sendo caraciformes parafilético e ciluriformes. Um trabalho baseado basicamente em dados moleculares recuperou o monofiletismo de Silurifis, que é um clado composto por gimnotiformes e ciluriformes, que é um clado recuperado basicamente, também recuperado tradicionalmente com base em morfologia. Então, aparentemente, os gimnotiformes seriam o grupo irmão dos ciluriformes.
E esse é um dos trabalhos que tem sido recuperado tradicionalmente, né? Um relacionamento de diminutiformes como grupo irmão de siluriformes, lembrando que alguns trabalhos com base em dados moleculares recuperam também diminutiformes como mais relacionado aos caraciformes. Bom, então, agora a gente vai entrar um pouco mais, até aqui nós falamos características gerais dos diminutiformes, né? Então, vamos, a partir de agora, conversar um pouco sobre como identificar os principais grupos, né? E o diminutiformes, desde da ordem, passando pelos gêneros e até mesmo alguns grupos de espécies. Então, o meu objetivo é que, nessa parte da disciplina, vocês consigam ter uma noção do que nós utilizamos para identificar os diminutiformes e também consigam, caso não tenham alguma experiência com o grupo, identificar alguns gêneros dessa ordem. Beleza? Então, em qualquer momento, sinta-se à vontade para perguntar, questionar. Eu vou deixar o chat aberto aqui e sempre vou dar uma olhada caso surja algum tipo de dúvida. Bom, então, relembrando, né, para identificar os diminutiformes, é importante lembrar que esses bichos não possuem a nadadeira dorsal, eles não possuem a nadadeira adiposa, eles não possuem a nadadeira pélvica. A nadadeira anal é uma nadadeira anal extremamente alongada, com mais de 100 raios, comumente mais de 150 raios. E a nadadeira caudal ela é presente somente nas espécies da família Apteranotide e nos puraqués ou temblor. Uma outra característica da ordem é o ânus, que é localizado anteriormente, né, boa parte disso relacionado a essa morfologia única, em que a nadadeira anal ocupa boa parte da margem ventral do corpo. Então, toda a cavidade corpórea celomática desses bichos são modificadas e isso resultou em um deslocamento anterior do ânus. Então, o ânus é localizado bem próximo da cabeça. E esses bichos apresentam uma série de sinapomorfias, né, uma série de modificações além das eletrofisiológicas que corroboram o monofiletismo quase indiscutível de diminutiformes, como, por exemplo, a pouca ossificação de alguns elementos ósseos e também o seccionamento de alguns músculos que só ocorrem nesses bichos, como o levator opercule, e a disposição desse nervo em todas as espécies de diminutiformes. Então, esses bichos apresentam uma série de características únicas que ajudam a reconhecer a sua condição como um agrupamento natural. E existem várias hipóteses de relacionamentos em diminutiformes, mas uma que é comumente recuperada é a exposta no trabalho de Albert, em 2001, em que nós temos a família Gimnotide, composta por eletróforos, que são os temblor, e giminotos, como grupo irmão das demais famílias. Então, teríamos um clado composto por Ranfictide Popomide, e Apteranotide e Esternopigide. Bom, a primeira família, Gimnotide. A diversidade do grupo é composta por dois gêneros e tem uma diversidade estimada em cerca de 45 espécies, né? Nessa família são alocados os puraqués, ou temblor, né, da espécie do gênero eletróforos, e os minotos. Algumas características que ajudam a identificar esses bichos é que, normalmente, tanto o temblor quanto as espécies de giminotos, eles apresentam um corpo cilíndrico. Então, se você olhar frontalmente um giminotide, você vai conseguir ver que eles são um pouco mais arredondados do que os outros giminotiformes que são comprimidos, né? Então, a maioria dos giminotiformes são mais comprimidos, enquanto os giminotides são mais arredondados. Outras características que ajudam a identificar um giminotide, por exemplo, o filamento caudal. Então, as espécies de giminotide apresentam um filamento caudal bastante reduzido, né? Bastante diminuto, se você comparar com a maioria das espécies de giminotiformes, que apresentam um filamento caudal bastante ampliado, ou, como nas espécies de eletróforos, a nadadeira caudal ela é confluente com a nadadeira anal, o que resulta também quase numa total ausência de filamento caudal. Outra característica que ajuda a identificar um membro de giminotide é essa boca voltada dorsalmente.
Então, quase todas as espécies apresentam essa boca superior. E também, perdão, na região dorsal da cabeça, esses bichos não apresentam fontanelas. Então, todos os ossos deles são fechados. Diferente de boa parte das espécies de diminutiformes, em que apresentam uma fontanela anterior e uma fontanela posterior. Em diminutide, não. Esses ossos são completamente fechados, sem nenhuma fontanela. Bom, e o primeiro gênero, né, que estou tentando mostrar para vocês, ajudar a identificar, são os gimnotes, que apresentam uma das características, além dessas que eu citei, é a narina anterior localizada no lábio. Então, a narina ela é localizada bem na margem do lábio superior das espécies de gimnotes, e também pelo padrão colorido, que comumente apresentam faixas ou barras ao longo de todo o corpo. O interessante nesse gênero é que é um dos poucos grupos de peixes elétricos em que apresentam subespécies, né? Então, recentemente foram propostas sete subespécies do complexo da espécie de Gimnotus carapa. Então, atualmente, parte da diversidade de Gimnotidae é reconhecida com base em subespécies. Outro gênero é o Eletróforos, né? Que esses bichos, como eu falei para vocês, é um dos poucos diminutiformes que apresenta uma nadadeira caudal, e essa nadadeira caudal foi recentemente redescoberta, né? Digo redescoberta porque Linnaeus, ao descrever esse bicho, descreve uma nadadeira caudal. Posteriormente, todos os estudos que foram realizados em diminutiformes não citam a ocorrência de nadadeira caudal. Então, a hipótese era que a nadadeira caudal era uma condição apenas de apteranotide. E recentemente, de Santana e colaboradores publicaram um trabalho em que descobrem a nadadeira caudal também no estembor. E uma coisa interessante, né, é que esses bichos são capazes de gerar de cargas elétricas de até quase 900 volts a partir de modificações das fibras musculares, que resultam na composição de três órgãos elétricos, né, que são denominados como órgão elétrico principal, o órgão de Sarki e o órgão de Hunter. Então, esses bichos apresentam três complexos de órgãos elétricos que, recentemente, descobriu-se que cada conjunto de órgão elétrico produz um tipo de voltagem. Então, aparentemente, a produção dessa eletricidade deles é compartimentada. Então, existem uns órgãos elétricos que possuem a capacidade de produzir mais voltagem do que outros. E o interessante é que, até 2019, só a diversidade do Stemblor era apenas uma espécie, Eletróforos elétricos, e de Santana e uma série de autores, do qual me incluo, desenvolvemos estudos de taxonomia em que nós, a partir de dados moleculares e morfológicos, descobrimos outras duas espécies de Puraques, né? Então, nós conhecíamos já Eletróforos elétricos e foram descritas duas espécies, Eletróforos vari e Eletróforos voltai, sendo Eletróforos voltai talvez o vertebrado com maior capacidade de produção de bioeletricidade, podendo gerar aí até quase 900 volts. E como diferencia, outras características legais dos Puraques é que foi uma dissecção que eu fiz, né, para uma outra disciplina, mas na região da cabeça desses bichos, aqui eu removi toda essa pele, toda a musculatura da região anterior da cabeça, e eu desloquei essa membrana que eu mostro para vocês aqui. Então, por baixo dessa membrana, é possível ver todos esses órgãos aqui, que é o órgão respiratório desses bichos. Então, eles apresentam um órgão respiratório na cavidade oral, em que eles é altamente vascularizado e realizam as trocas gasosas também através dessas estruturas. E é interessante porque provavelmente esses bichos utilizam a descarga elétrica precisamente para desnortear a presa, e isso faz com que preserve também a estrutura respiratória, porque a presa fica imóvel através do choque elétrico e ele consegue comer sem danificar esse órgão elétrico que está localizado na cavidade oral. Então, a diferença entre Gimnotus e Puraques é razoavelmente tranquila, né? Então, nós temos
os gnóticos, que são espécies com faixas, com bastante faixas ou padrão maculado, e os puraqués não apresentam nenhum tipo de faixa. Mas também ocorre de pegarmos alguns filhotes, né? Então, como saber se isso é um filhote de puraqué ou se é um filhote de temblor ou de gnóticos? E principalmente porque existem algumas espécies de gnóticos que apresentam o padrão completamente padrão de colorido uniforme, né? Sem nenhum tipo de faixa. Então, uma dica, uma sugestão para vocês é sempre olhar a nadadeira caudal, né? A nadadeira caudal de gnóticos é afilada e apresenta esse filamento curtinho, enquanto os puraqués não, eles não apresentam esse filamento caudal. E também as escamas, puraqués não têm escamas e os gnóticos apresentam escamas ao longo de todo o corpo. Bom, agora a gente vai falar um pouco desse clado, que é a superfamília Ramphictyoidea, composta por Ramphictid e Hippopomídeo. E essa família também é diagnosticada principalmente com base na ausência dos dentes. Então, essa superfamília Ramphictyoidea não apresenta dentes, distinto dos outros gnotiformes e que apresentam dentes tanto no dentário quanto no pré-maxilar. Esses bichos, então, são os gnotiformes sem dentes. A concepção tradicional de amigos, antes de entrar em Ramphictyoidea, já deu uma hora de aula, quase. A gente pode fazer uma pausa de